Então, estamos muito contentes hoje, né, com a oficialização, com a assinatura do governador, depois de ter passado por um processo longo, né, de 4 anos de estudo e tudo mais. E os deputados aprovaram na quarta-feira passada e hoje, então, o governador sancionou a lei. Então, para nós é uma alegria essa conquista, não só para a igreja, para os padres e bispos, mas para todo o povo do Mato Grosso do Sul, porque ela é padroeira, então, de todos a partir de agora.